Eu não vou te esperar. Se solta, gente, vai. Finge que não tá apertado o play, vai. Gente, é o chato do Kal-El. Finge que não tá apertado o play. Bora, bora, vai, sem edição. Esse vídeo vai atingir 10 milhões em uma hora, vai. Tirem esses olhos de mim, se você... Vai, gente, puxa uma música comigo. Eu não quero ficar sozinho, por favor. Se solta. Não tem câmera, gente, não tem câmera. Gente, por que você tá falando? Eu não tenho quase nada de inscritos. Oh, Deus. Ele está orando. A poder, no nome de Jesus. Você. A poder, no nome de Jesus. Aí, agora sim. A poder, no nome de Jesus. Agora sim. Vai! Ah não, vai! Valendo agora! Vai, liberta! Whisky, água de coco, pra mim tanto faz! Kal-El vai nascer! Ela mora na era da praia e bate como... Eu sou uma pessoa muito séria. Perfeito. Isso aí. Vamos lá.